Ministro da Justiça Manuel Cárcere assatou questão de uma jornalista Sira. Foi encontro da delegação União Europeia e a sala do Ministério da Justiça Colmeira Dili. Mas que Simona relatório, uma vez Manuel Cárcere assatou, nela foi pública o que identidade é uma cena que envolve e a caso mafia justiça, também respeita a presunção e inocência. Governante não explica o resultado da investigação auditoria com o envolvimento da mafia justiça. Haruka na a Comissão Função Pública, no Hira que não há indícios de crime. Haruka para o Ministério Público. O Ministro da Justiça Simona, relator e a equipa de investigação auditoria do Ministério União, relator não será completo e já saiu o procedimento para a Haruka para Comissão de Função Pública, se há indícios de crime, há que o Ministério Público. Também a lei de função pública não permite o Ministro atuar sanção com a punição para o funcionário público. Não há processo de instauração, processo disciplinar, há que o Comissão de Função Pública. Se há que não há crime, há que o Ministério Público. Mas há que tirar a mão. Presunção de inocência. Asas para duga tak bersalah ini nih tinggal respect i sirane Emma itu mesti tinggal respect Emma nih sentimentu Emma nih familia telah lika halu buat tidak be hati tung hati te saya timi Emma nih nara per depois familia uma la hati nih buat tidak familia mak loritoran uang sir bas sekolah mak Emma killer ya. Ferikuan ka katua soan ser lau estrada ne ema tatudu lima ne ministro la koi. Antes ne ministro de justiça mos apresenta una relatora de investigação auditoria ne pa primeiro ministro Taurumatangruak, Carmelita Isaac, Joanico Pinto, GMN.